pouquinho aí nós vamos arrumar, tá vendo aí? Dá uma limpada, tem bastante bagunça ainda pra gente limpar, ó. É, aqui a casa. Ó, aqui a casa todinha. Vamos entrar lá dentro lá pra mostrar pra vocês. Os blocos aqui nós vamos usar. Top, né, rapaziada? Olha lá. Lá tá a nossa churrasqueira lá. Beleza? É isso aí. Aqui é a cozinha, bem grandona. Dá pra acomodar o pessoal aí tranquilo aí. Beleza, rapaziada? Aqui é um quarto, ó. Um quarto, vamos colocar umas beliches aqui. Já tem uma treliche. Vamos ver se a gente traz os outros esquemas pra cá. Beleza? É isso aí. Show de bola. Aqui é o banheiro. Tem um banheiro aqui, um lavatório, bacia, tem uma banheira aí. Ali nós vamos colocar o chuveiro, beleza? Aqui é outro quarto. Está uma desmontada aqui. Está desmontada, estamos montando ainda. Beleza? Aí, ó, janela, toda a janela para represa, show de bola. Beleza, rapaziada? Dá para a gente divertir aos pouquinhos. Nós vamos arrumando aí, devagarinho. Vamos ajeitando aí. Bastante serviço, beleza? Mas é isso aí, rapaziada. Só pra vocês aí, aqui é a janela que dá pro resto do sítio aqui. Fundo, lá em cima a gente tem um galinheiro lá, bem grande. Aí, né? Ali é o tanque, ó. Bastante coisa, show de bola, rapaziada. O lugar é paradisíaco, maravilhoso. Olha o carro onde a gente para aí, ó. Olha a represa lá, dá pra ver a represa e o carro, tá vendo? Então nós estamos arrumando aí, beleza? Então é isso aí, rapaziada. Enquanto, é isso aí. Espaço pra gente ficar aí, pra gente dormir, pra gente passar uns dias aí pescando, tem. Beleza? É isso aí. Janela funda. Coisa linda. Olha, coisa linda, ó. Olha. Que coisa maravilhosa. Bem, bora pescar que só pega peixe quem pesca. Aqui nós vamos colocar a foto dos peixes aí, dos troféuzão que for saindo, beleza, rapaziada? É isso aí. Vamos ver quem vai ser nosso campeão aí. Não tô procurando na água, Silvio. Meu vô falou, quer ver amanhã pra cá? Vai jogar pra bolinha assim, ó. Então. E ia bater beleza? No solzinho assim, ó. Lá não. É, nossa varandona aqui, ó, bem grande aqui. Não sei se dá pra vocês perceberem pelo vídeo, mas é bem grande. Vamos dar uma arrumada aí, uma organizada e liberar aí pra gente pescar. Beleza, rapaziada? Tamo junto. Bora pescar que só pega peixe quem pesca. É isso aí, aqui é o Rancho dos Amigos. Rancho dos Amigos, Paraibuna, São Paulo. Ele deu um gosto. Vamos, rapaziada, vamos, rapaziada, vamos aí, ó. Cortar a linguiça, né? Aí, ó. Coisa boa. Show de bola, aí, rapaziada. Aê, Carlão. Aê, Luiz. Só nós tá aí, ó. Ó, ó, ó. Ó. Vocês vão vir pescar aqui agora, ó. Maravilha, hein? Ó.
Olha. Tucunaré, o moleque entrou com o barquinho ali agora, ali saiu com uns 15 tucunaré. Isso é louco, coisa de louco. E nós não pode pescar que nós tá trabalhando. Agora nós paramos para almoçar. Mas aí, ó. Show de bola. Essa varandona aqui, depois nós vamos tirar essas tranqueiradas aqui, fazer uns bancos aqui da hora, para nós ficar trocando ideia. Com a mesinha do dominó aqui. Com a mesinha do dominó para nós jogar um dominózinho, jogar um truco. Show de bola aí. Acabei de podar essa bananeira aí, ó. Olha lá, ó. Vamos ver se nasce uns cachos de banana aí. Lá em cima tem bastante. Olha o que é jussara.